Já não é mais, não havia mais templo para Jesus. E Jesus, ele escolheu habitar no templo físico, o templo do homem. Você é um templo de Deus. Mas será como que você está deixando esse templo? Como é que você está conduzindo esse templo? Será que você está deixando o Espírito Santo de Deus habitar? Como é que está a sua vida? Como é que está a nossa vida? Como é o nosso templo? Quero te dizer, meu amado, nesta noite, que esse templo aí, que às vezes você faz o que quer com ele, que você às vezes até se encanta com ele, o seu corpo, eu quero te dizer que o seu lindo corpo, ele vai se tornar comida de minhoca. Por quê? De bichos na terra. Porque o seu corpo, vai chegar o momento que você vai deixar essa matéria. Vai chegar o momento que você vai se despedir desse templo, que é o seu corpo. E como é que está a sua alma que habita dentro do seu corpo? Sabemos a palavra que o Espírito, o fôlego de vida, ele é recolhido para Deus. Mas temos uma alma. Como é que você está direcionando a sua alma dentro desse templo aí, que é o templo físico, que é o templo de Deus? Porque eu quero te dizer nesta noite, que se templo seu aí, o meu e o seu, se não estiver sendo conduzido por Jesus Cristo, se não estiver sendo morada de Jesus Cristo, está sendo conduzido pelo maligno. Porque a palavra do Senhor vai nos dizer que quando o espírito, aquele espírito mau, ele deixa o homem, isso é quando o homem confessa a Cristo Jesus como seu único suficiente Salvador. Jesus, ele vai habitando, ele vai limpando, ele vai adornando a casa. Mas chega num determinado tempo que o homem deixa a presença do Senhor Jesus e vai se perdendo nos embaraços desta vida. Vai se fascinando com as coisas desse mundo. Vai fazendo coisa que desagrada a Deus. E então, vem aquele espírito mau. Ele estava andando, rodeando a terra. E ele não acha descanso. E a palavra do Senhor vai me dizer que ele diz: vou voltar para a minha morada. E a palavra do Senhor vai nos dizer que aquele espírito, ele vai para a morada que antigamente, que é o templo físico do homem. Porque quando Cristo não está, é o inimigo, é Satanás que comanda.